viste eu desde que eu ligava o coisa e ele aparecia logo. Tipo, vocês já estão a fazer essa merda? É, estamos à tua espera. Estamos à tua espera para fazer essa merda. Pronto. Ah, ver. Olha que tempo para fazer uma rapa. Foi esta que puseste agora? Tenho Itália. Treinar. Eu sei, já reparei logo. Treinar. Vou só buscar o setup ao meu amigo Rally Technical. Que é para isso. O que? Não é sem setups? Não, já fui buscar. Ah, vai lá no pico. Pois é que os dizia, está tipo a ir lá no pão, não é um insulto, mas olha. É o prato. Eu estou a fazer o que é que tem. Sim, já. Mas ele está no 2, no Ruben. Já estou no 2, venha para o 2. Eu disse antes que tu abris a merda do jogo, caralho. Na verdade, eu ouvi. Eu estava a cair. Está escrito no nome, Rubens. Rubens Palé. É o da Escócia. Scotland. É o da Escócia. Pois, vai ser uma Escócia do caralho. Então, PT Sims 2, certo? Só para ninguém se enganar. Confere ou não confere, hein, Rubens? Já estou a penetrar. Já está. Carro. Mine. Mine. Mas o Mine... É a pira. O Mino com uma pintura bonita. Deve haver algum. E eu de boca chapa. É o 2, né? Bora, 2. É pá, estás a usar com esta porcaria, só pá. Ok, tu onde é que arranjaste o setup para esta merda? No Rally Technical. E eu tenho que andar à procura, não sei quando é que aparece. É só pôs o nome do carro à frente, meu. Metes o nome do canal e o nome do carro. Que maçarico. Eu sei, mas já me apareceu isso tudo. Só que aí o vídeo é muito grande. Está lá na descrição. É pá, a sério, está na descrição com o tempo. É só carregar no país. Oh, caramba, porra. Então, peraí. Que maçarico. Oh. Ah, tá, já vi. É pá, cagada borrega. Borrega é tua prima. Não é não, se fosse era uma borrega, porra. Ainda por cima tem umas costelas. Por acaso tem. Por acaso tem umas boas costelas, okay, essa senhora. Só não lhe ponho o molho porque pronto. Ah? Não tenho muita apetite. Molho de borrego? As costeletas. Ah, pessoal, como é que é? Vou entrar agora no rally. Nunca mais vamos começar. Calma, tu já estás muito preparado. Tu costumas falar com o Mário Peixoto? Costumo o quê? Falar com o Mário Peixoto. Sim, o que é que tem? Tens de perguntar se ele é primo da Peixota. Ah, tinha que ver. Tinha que ver. Espera aí que ele agora está a começar. Tida, ele não fez a piada dos peixes. Espera. É, só foste tu que disseste a seguir, caralho. Já te vou roubar o momento. Não, já não me lembro da piada. Já não me lembro como é que é. É caraças. Mas é, calma. Não comeces já a cortar as árvores. Está tem tudo. Calma aqui. É o Rally Technical. E aí, já está tudo essa calceta para o Ruben, vai levar na pá. Não. Não quer dizer nada, mas vai levar na pá. Fala, o Alex é pequenino, tem poucas coisas para mexer. Né? Podes querer, é mais rápido. Tá, o que é? Estás grávida? Não percebi nada. Está tudo essa calceta, homem. É assim, Ruben, estás a ver? Ai! Uma linha para. Mais rápido que tu, mas tenho setup. Ah, sim. Queres? 268-451-044. Estou a ouvir. Estou a ouvir. Estou? Quem fala? 268-451-744. Já está? Já copiaste? Já copiaste o setup, Roberto? Vai sacar o setup? Não, não há setup para mim, mas. Olha, graça.
A gente não quer que tenhas em desvantagem. Estou a ter, ter uma merda de uma corrida, se é sincero. Quantas vezes? Na primeira curva, um gajo nas curvas pós estava atrás de um gajo e o gajo faz um pião sozinho e calca logo nos travões, estás a ver? Para tipo ficar parado no meio da pista. Sentido. Sabe o que é que acontecia se ele não calcasse? Tu ias te desviar e o gajo ia continuar a deixar o carro e tu batias e dizias: foda-se, paras o carro quando bates. Pá. Não, há comunidades onde penalizam um gajo se não tenta segurar o carro num despiste. Exatamente. Não, mas eu estive a ver um bocadinho e foi um bocado agreste. Pois foi. Foi. Mas ainda podemos ganhar. Ainda podemos ganhar. A cena é que está difícil. A gente teve aqui a analisar a situação e foi agreste, confere. Faltava-te um carro em condições. Então, como é que vocês estão? Vamos lá fazer o rally, vá. Já tá. Olha lá, você não tem uma cena multi Twitch? Relax. Hã? Não tem uma cena tipo multi Twitch? Não, o Moisés no outro dia conseguiu fazer isso, mas eu não sei como é que se faz. É pôr os links todos. É isso. Descreve multi Twitch e está feito. Então bora, Ruben. Já estás aí pronto? Eu a. Exato, eu não posso fazer, que eu estou a fazer o setup. Ele está a fazer o setup. Eu também. Óbvio. E agora, como é que isso faz? A multi-tweets? Escreves multi-tweets e metes os nomes. Stream. Ok, espera. Então a tua estava aqui, que é mais fácil. Pumba. Este gajo bate um bocado mal de coronel, a fazer o setup. Então porquê? Oh, mas é, já fiz o right department, cara. Depois eu vi um bocadinho na Twitch. Não te correu assim muito bem. Correu como o meu. Eu vi um bocadinho que estavas em terceiro. Depois vi para o final. Para o final já estava a correr mal. Já ouvia lá uma rodinha a bater no chão. Tem lá uma que o final tem em curva e eu consegui esse setor em verde. Porque o gajo deve ter travado para a curva, não? Parecia um casamento. Falta o teu link, ó Moisés. Moisés Carvalho 81. Vai ter que pôr a transmitir. Senão não aparece. Sim, sim. Mete na mesma, que ele depois, quando tiver live, depois aparece. Eu estou só acabado por o nome no setup e já vou ligar. Mete já aí o link aí todo depois. Aí, está quase, falta do Moisés. Alguém me consegue dizer qual é o meu nome do treinador? Eu acordo assim de repente. Caralho! Ele salta-se com uma assim. Alguém me consegue ver? Outra aí, vez! Na primeira vez que estás agora, está lá que eu não sei, já não me lembro. O que é o meu nome? Olha lá, isso devia estar qual assim. É o nome? Devia. Eu formatei isto, que agora não me lembro, isto entrava diretamente. O meu nome do treinador na Twitch. Ah, é o Fernando Picha Gorda. Ai, não era esse, é o do. Olha tu, caralho, não é do mundo. Espera aí. Pronto, pessoal que estiver a ver aí esse stream, só quero dizer que estamos nos 98, seguidores. Façam-me o favor, deem like, subscrevam, toquem aí no YouTube. Depois, não é? Ainda bem. Carreguem nos sininhos. Carreguem no sininho. Aqui, verdade. Está aqui a tua. Ah, isto é sozinho. Porque faz com que esses 98 passem a ser 100. Sem ti. Comida um gordo que vale por dois. Olha, chama-te o nome. Espera. Com que pinas é que então, não queres o link? Não queres ver a minha transmissão, a minha figura de parvo? Ah, esquece. Isso já vês isso todos os dias. Se basta olhar para a tua cara, ela já vai vir contigo. Ai. O link que eu mandei está a funcionar. Ai, o caralho, qual que pena já cheira-me a peido. Macios. É que gostoso, mano. Olha, não percebo nada disto. É multi-tweets. Porque és nabo. Cheiros para a barra, a gente cada um, não é? Já está tudo a funcionar. Não se esqueçam de clicar no segundo. Não se esqueçam de carregar no segundo. Porra. Pera. Estou a carregar no sininho, Fernando. Com caralho. Não é com caralho que eu estou a carregar no sininho, né? Ai, é com caralho. Quando eu consigo ligar aqui o Instagram, fazer live no Instagram. Ui, que ele vai dizer que vai fazer live e tudo. Ui.
Tanta coisa para bater no primeiro troço lá. Não sei para quê. Mesmo? É o que vai acontecer. Ele vai para o direto no Instagram e o caralho. Ih, Jesus. Olha, não percebo nada disto, multitweet. Já tenho aqui uma coisa. Calminha, calminha. Obrigado. Obrigado ao Unforgiven555 por chegarmos aos 99 seguidores. E calma, Unforgiven, ok? A gente não te esquece. Isto já vai começar. Estamos só à espera aqui dos labregos da malta da Morávia, ou caralho. A calada, anda com as falas. Olha, que a gente resolve aqui o problema no instante. Então como é que é? Já é para arrancar? Eu já estou pronto. Mandem-me o link. Qual link? Link de quê, caralho? O link do multitweet. Está aí, não percebo nada dessa porcaria. Já pus aí, mas não percebo nada. Pronto. Ei, tu precisaste de live, quantas lives, mano? Eu só pus as 4, mas isso agora cria boas cenas sozinho? Não percebo nada. Esquece, mano. Eu faço aqui uma como deve ser para vocês. Estava a ver, o prato ia dizer que só não podes pôr o link inteiro, é só tipo o nome. Tipo, ninguém, pratos, ninguém tipo... disse isso. Quando eu fiz, ninguém disse isso. Não, porque és um nabo. Porque és nabo. Olha, eu quero fazer o rally hoje, está bem? Metes multi-twist, depois barra e depois só o nome de cada um na Twitch, que ele fica direitinho. Exatamente. Estás a ouvir, ó burro? É assim que se faz. Metes multi-twist. Olha, o burro nem sabe o que é que era. Pronto. Tinha de ficar a dar a sua aposta. Estás a ouvir, ó camalote? Espera, é fácil isso aí, no instante, para vocês. Ah, vai ver senão... que não, Rubens. Não é por mal, pá, mas já estou a fartar à tua espera. A minha não. Sempre a mesma coisa. Esta foi só para gozar contigo. Tiveste aí para aí 10 minutos à espera que a gente fizesse. Ah, dá para ir a 20, pelo menos. 20 comer, prato. 20 comer. Eu comei. Pronto, está aí os 4. Vou pôr aí no... Não está não, ainda não vi. Bando dos 4. Ah, sim, sim. Estava a ver. Sim, ninguém fazia o trabalho bem feito. Ah, eu já estou no troço, quando quiserem. Já está no troço. O Brad também está no troço, mas é o tipo de troço. Ei, bateste palmas e tudo. Qual foi a impressão minha? Fez um high five a ele todo. Foi, não é foi? É para tu ver o que dá para fazer dentro do teu cu. Não dá para bater palmas. Ai, que caralho. Ah, eu estou pronto. Espera aí, como é que vocês arrancam para essa merda? Um de nós conta e depois arrancamos. Yeah. Ok, espera. Que a Twitch tem delay. Sim. Oh, Ruben, tens de me ensinar como é que se põe esse coisa do WRC aí. Também que é por... Ah, o fizesses? Ah, que ninguém outra... disse. O fizesses? Porque eu tive uma semana à guerra com merda do Simub para fazer esta merda, mano. Mas está feito e funciona, caralho. Eu passo. Good luck. Passa, meu, passa. Ai, então quando é que a gente pode correr? Hã? É que já estou aqui. Espera, pessoal, espera, já chegamos aos 6 seguidores! Obrigado ao Nuno! É o bolívio da multidão. Eu não quero dizer nada. Fazer um shakedown primeiro ou vocês vão lá? Eu já estou no troço. Só faltas tu, Ruben. Então. Obrigado. Está um gajo aqui à tua espera. Pronto, bora. É o start, né? Espera, tenho que fazer não, repair. Não fiz repair. Começa bem. Foi emoção de chegar aos 100. Não, olha, só por causa disso que eu estou ao Rubem, era o primeiro. Mas contas não, e carregas no botão, quando chegares ao 0, carregas no botão. Como é que vocês contam? É tipo... 3, 2, 1, carregas no botão. 1, agarra a tua pau, cena gente. É não, então eu vou dizer assim, 3, 2, 1, travão e vocês puxam o travão. É isso. Mas estava que era para carregar já, mas pronto, tá bem. Não. Vá, pessoal. Vá. 3, 2, 1, travão. 5, 4, 3, 2, 1, go. 30, short for left. Keep right to the 4 right long, tightens over crest. 40. 3 right long, tightens, into 3 left long, tightens, and keep right, into 6 left, keep right over 50, 3 left over crest.
Caution, one left, very long, Titans. And keep left into unseen, one right. Into six left, very long, Titans, short three. Vai, o meu. Into caution, two right of a crest, Titans. Aqui disse o OBS ia religar, e já religou. And to left, don't cut, very long, opens. Into two right, Titans, short one of a crest. Into tight, three left, don't cut. Ei, eu não tenho 15, Yeah, mas depois não dá. Olha, afinal funciona agora. 40, 6 right of a small crest.
depois é deixar o dedo. Ah, já foi. Já está. Short 3 left. Short 3 right. And 3 left long. 40. 6 right long. Tightens over bump. Ah, e alguém que está sempre a dar um 60. Keep middle of a jump. 90. Keep right of a bump. Into short 4 left. Into 3 right. Very long of a crest. Marsh junction. And 3 left of a crest. Keep in. And 4 right. Opens very long. Into 6 left of a big crest. Parece bump. O meu carro achou. And 6 left of a crest. Very long. Caution tightens. 3 long. Não, quando eu acelero mais. 40. Tipo segundo, ele... Right of a crest. Merda, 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 merda. 40. 6 left. Very long. Logs at 50. Merda, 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 90, 4 left of a dip, very long. Caution, middle of a long crest, into 3 right past junction, logs. É o caralho. Opens to 6 right, extra, extra long, 8, log in. Olha, fui aí, Prat, 50, jump, right of a small crest. 60, 34 left, 70, bump, 80, caution, keep left to crest, sudden 4 right tightens. The 4 left don't cut, logs of a dip, 60, keep right of a small crest, 40, 3 left long, opens, 60, 4 right tightens, 3 of a dip, opens, keep middle of a very long crest, into early 4 left, 60, 4 right long to bumps, 60, early 5 left, corta, corta, passava aqui um caminhãozinho para levar estes troncos daqui para fora, into 6 right, extra, extra long, a crest opens, right of a bump long, caution tightens, very long past lane, right of a crest long, opens to logs, 50, 4 left of a crest, caution tightens, 2 logs outside, extra, extra long, 40, crest, into 6 right tightens, 3, and 6 left, opens extra long, 50, caution, 4 right of a crest, jump, tightens, 7, 3 left of a dip long, 50, keep right of a crest, and 6 left of a crest, opens extra long, tightens, 4 of a dip, to keep middle of a crest, a sudden 4 right of a small crest, 60, 5 left tightens, into 6 right of a jump past junction, 60, 6 left, 80, keep right of a jump, into 5 right very long, tightens 4 long, logs, to keep middle of a crest, and 6 left of a dip, 30, keep right of a crest, neat, 40, caution 6 left, very long, tightens 4 of a dip, opens, to keep middle of a very big crest, 80, double crest, 50, Right, finish! Of a crest. Ah, essa cara do Robert. 15. 9, 15. 20 bumps. 6 right, finish. 120. Top 33. To stop. The legend light is on. Olha, ganda boca de sapo, oh mano. Epá, não curto nada esse carro. Olha, agora freio outro pneu. É verdade. Agora furei o outro pneu. Um dia normal na vida do Fernando Abreu. Não, opa, é tchau. Ver a, tipo a live do Abreu. Pela, olha, olha os troncos. Olha aí. Olha os troncos. E não 33, ao passo, coitado do menino. Alguém que manda aí um pneuzinho ou dois? Não posso, porque eu fiz o mesmo que tu. Estupidamente, tirei os pneus suplentes também. É para ficar mais leve. Pois. Serviu de muito ficar mais leve. O Abreu, olha, pumba! O Abreu é à frente, é atrás, o carro passou no contato. O Fernando é o espectador, é o gajo que pagou o passe do rally. Ah, eu acho que. Já levou a vacina para o Covid e já pode ir a rally. Tipo, nem vou fazer rally com o que isto é mais que estar a assistir. Ei, um caralho. A próxima é com chuva forte. Agora é que vai ser bom. Start 100, 6 left of a small crest. É verdade, tenho que baixar aqui o vosso volume. Olha para o outro. Quantos pneus é que tu tens? Ainda só um? Tiveram um já normal. Olha os trocos a abrir. Fora esse também, assim pelo menos ele fica niveladinho. E faz cava os buracos no chão, que é para a gente passar depois por. Ai! Ele. Ah, merda!
Pega tu em modo do tirar fotográfico. Fotografias. Fotografias. Ah, eu estou aqui à espera já. Vocês, quando falar nisso, vou tirar para do carro da equipa, bro. Já tenho a segunda. Olha, não sobe. Não sobe. Ah, se calhar a gente acaba o rally amanhã, não é? Já não anda mais, olha. Espera aí. Ele já não tem porquê do lado direito à frente, nem atrás do lado esquerdo. Olha, Abreu. Onde é que está o Abreu? Eu nem sei qual é o Abreu. Ah, o Abreu é este. É o deste canto, ok. Mostra o carro do lado, Abreu. Aí vai que deu do ar. Olha, pronto, já está a patinar, não só. O pessoal aqui já deve dar para ganhar lance. Abreu que está, aqui engraçado. Deve dar para ganhar lance, diz ele. Ah, mas quantos pneus é que tu tens mesmo, que eu não percebi? Só tem dois. Olha o gajo a escrever em terceiro, a subir. Então, já está? Não, tens que... Eu vou ter que fazer retire, que isto não sobe. O Abreu não sobe. Não, se fizer retire, não... coisa. Vê se tremendo. Olha, vai ver assim do Abreu. Caralho, peraí. Alguém que vai lá levar os pneus e só homem. Olha lá, ver, já vai dar mais lance aqui de trás. Eu devia estar a transmitir, era o full screen do multi-twitch, isso é que devia. Caramba, vai ele, vai ele. Ai, caralho. Peraí, tenho que ver isso, peraí. Queres que a gente liga os pin tires para ir buscar o carro? Alguém que... Opa, que vai lá com o Jeep ou assim, para a mão no carro, que é para puxar. A pinga estava boa. Mete na bagageira do Boca de Sapo que ele leva isso. Ele é pequeno. Meu Deus, então aquilo não anda, mano. Não, não anda. Ele não tem pneus quase. Toma lá, pronto. Já estou a seguir o pessoal todo. Pronto, vá. Aí vai ele, aí vai ele, aí vai ele, aí vai ele. E agora vai lançar. Agora vai. Ai! Ai! Empurra! Caralho, eu não estou a ver, foda-se. Consegui! Já foi lá em cima! Caralho! Pior é que tens outra subida a acabar. Ele está mesmo no fim já. Oi, peraí. Agora, pronto, agora vai embalar. Vai, o que estás a fazer? Vê lá que ele até mudou a câmara, que é para ver melhor o caminho. Ai, é, está para fora da câmara, não estou a encontrar. Agora tem que me limbá-la. A descida já ia à frente, caga nisso. Ai, ó, como é que está aquele campo? Pronto, agora é sempre a subir, sempre a subir. Ai, não diga isso que ele não sobe. Ai, vai, está para ir mais difícil. Já está. Está a acabar em grande. Ai, não dá, que ele não puxa atrás. Sai daí, Alberto. Sai daí, Alberto. Quase que atropelava o Alberto. Pronto, agora na stage a seguir, o Abreu vai fazer retire. Isto foi só para e foi Infantes Entertainment, o nosso, claro. Pois, e a foda é que a outra stage do... Não fiquei em último para não, houve dois que desistiram. Foi não, houve dois que fizeram o que eu devia ter feito. Então, podemos dar continue? Eu já estou aqui à espera. Esse é o Abreu começar a contar, que é para a despedida. É para aparecer. É para aparecer. Está, não está, Fernando? Tá. Coitadinho dele, olha. Vá, quando estiverem prontos, avisem que é para carregar o botão. Ei, olha, mas as escovas funcionam, estou pronto. Pronto, conta lá, Abreu. A toda a gente. Ora bem, como esta vai ser maior, não é, para a minha despedida, 5, 4, 2, 1, 3, carrega! 5, 4, 3, 2, 1, go! 100, 6 left of a small crest, 60, small crest, 50, 4 point of a dip, 70, 3 left of a crest, 70, long crest, continues over 1.
neighborhood, a jump. Into 6 right of a dip, Titans 4, extra, extra long. Ah, mas tu foste também. O Fernando olha, ela não vai, não é? 15, left of a crest. Into 6 right of a dip. 5 left of a crest, logs inside, Titans 4. 50, keep left of a jump. 50, 6 right long, Titans 70, 6 left, Titans of a crest. Into 5 right, Titans of a dip. 40, 3 left of a crest. Into 5 right of a crest. And 6 right of a long crest. Into 6 left of a crest. 50, 3 right of a dip, Titans. Into 5 left. No, no, no! Middle of a crest, 60. 6 right long, Titan shot, 3. Into 3 left, opens long to keep middle of a crest. And 5 right long, Titans 3, logs outside, opens 6. And keep left of a crest, 60. 3 left of a crest, 60. 3 left, don't cut, very long, opens 6. 100. 6 left of a crest. 70. Keep middle of a jump. 80. Short fall right. 80 over bumpy. 3 left Titans. 60. 4 right Titans. To keep middle of a crest. Caution 3 left long. 70. 6 right Titans. 3 right. 60. Keep left of a crest and 5 right Titans. Into 6 left, very long, opens, keep right of a crest, 70. Into 6 right, very long, Titan shot, 4. Into 6 left, keep in of a crest. And keep right of a crest. Into 6 left, opens, 60, turn 3 left, don't cut. And keep middle of a long crest. Into 4 right, 70, flat left. An unseen 5 right, extra long of a small crest. 40. 6 left, Titan shot, 5 of a bump. 40. 3 right, open 6, extra, extra long of a bumpy crest. Caution, keep right of a crest, jump. Into 4 left long, Titan shot, 3. And 3 right of a crest, 40. 3 left, very long, Titan's pass lane. And shot 4 right, into 6 left of a bump. To keep right of a bumpy 100. Keep middle of a jump, maybe. To 6 right of a bump, Titans. To 4 left of a small crest. 50. 3 right. 40. 3 left. Into 5 right long. Opens. Keep middle of a crest. 80. 6 left of a small crest. To 6 right. Keep middle of a jump. 50. 5 left of a bump. Opens. 50. Keep middle of a jump. 80. 6 right, very long, Titans don't cut, 3 rocks inside. O Ricardo agora começa a falhar mais. 70. 4 left long, Titans 3 of a crest. 50. 5 right, and keep middle of a crest. 30. 4 right long, Titans keep middle of a crest, bump. 40. 4 left, Titans of a crest. Aí agora. And slowing, 6 right into 3 left, Titans 1, very long. Opens past logs, give in. 40. Flat right, to keep left of a small crest, caution, Titans, 3 left Titans. Into 4 right, opens long, caution, Titans, 1, extra long, Titans. 30, 3 left long, and 5 right long, Titans of a bump. 40, 4 left of a crest, Titans pass logs, keep in, and 4 right, and slow in, 4 left, Titans, 2, extra long, opens 6 long, Titans an end. 50, 5 right of a crest, to keep left of a 60, slow in, 4 right of a crest, Titans 2, opens, 6 right, very long, to keep right of an 80, 3 left, opens, 200, downhill, bumpy, slowing, turn square left, don't cut, locks inside. There you go. Into 5 left, very long, Titans 4, 50. 5 right, open 6 of a small crest, 70, 6 left of a small crest, 170, 3 right, extra long, Titans,
a 3 left, very long, opens and tightens to keep middle of a small crest, to keep middle of a 100, 4 left long, tightens short, 3, 90 over bumps, 3 right tightens, to crest, into flat left to keep middle of a bump, 70, 4 left tightens, 30, short 3 right, into 5 left, into 6 right tightens, short 4, into 5 left long tightens, into 5 right, opens, 60, flat right, into 5 left, into 6 right, opens and tightens, 5 right long of a crest, keep in, 60, slowing short, 6 left, 50, open heavy left, long and opens to 4, tightens, 30, heavy right, uphill, 40, flat right, 40, short 4 right, 50, caution, only 3 left, keep in of a crest, opens, 70, right tightens, into 6 left of a crest, keep in, into 6 right, tightens long, into 3 left long, tightens of a crest, 100, short 6 left, into short 6 right, to keep left of a 20, 6 right, 40, caution, 6 left of a bump, tightens narrow, to 6 right, 70, bumpy, 6 left into short 5 right, into short 4 left, keep right of 80, keep left of a bump into short 3 right, and 3 left tightens of a crest neat, into 4 right long tightens, into short 5 left, 100, 6 left tightens, 4 of a dip, 60, 2 right, into 1 left of a crest, right tightens, 2, double cut, and caution, 1 left, deceptive over crest, keep in, into 4 right, open 6, very long, caution tightens, into deceptive, 1 left, over small crest, and 3 right tightens, 2, don't cut, into 2 left long, don't cut, 60, 4 right, tightens over small crest, 70 over bumps, 5 left long of a crest, opens, keep middle of a long crest, 60, keep right, to keep middle of a crest, to dip, and keep right, into 4 left, opens long, 70, short 6 left, and short 4 right, caution, keep right of a 70, 3 left, Depois já 80, curvas, 3 right tightens, 70, 3 left, caution, tightens, over crest, come in, 5 right, tightens short, 4 over crest, bump, 30, short 5 left, into 6 right, slowing, keep left over crest, 2 right, opens, 30, left, opens very long, 60, early 4 left over crest, long, caution, tightens past lane, into 6 right of a finish, 60, keep right of a crest, to 4 left long, to stop. Ah, puta merda. Acabei. Ah, ganhei. Acho eu. 8:58. 8:48. Ei, caralho. Moisés, diz-me que não ganhaste por 5 segundos. Ou vou ganhar 5 segundos. Não, não, eu fiz para aí uns 4 recovers, o caralho. Ah, tem sim, 9. Tá bem, já estou em sétima geral lá, pois é. Não, sétimo tu eu. Não, sétimo tu eu. Quanto é que tens no geral? Não, tu não fizeste o enter ainda, por isso é que não apareces. Não. 18:22. 18:22, eu estou 18:13. Tchau, tchau. Eu cara, fiz um recover, mas até ao final, calma, Ruben. O meu objetivo é ficar à tua frente. Isso aí, eu ainda não ficaste há um ano e tal que andas a tentar. Eu não entendo. Ei, que bom. É por ficar à frente de ti no Mónaco, ajeitoso. Mónaco? Qual Mónaco? Ah, é verdade. Ah. Mas a ideia era o final do campeonato, era o rally, mas tudo bem. Ei, vocês podiam ter dito que tinham uma subida a chegar ao fim. E outra seguida. Outra seguida. Mas é pequenina. Olha lá, são 3 troços. É uma área de serviço, 3 troços e mudas de coisa. Yeah. Qual é a ciência?
mas já foram duas longas e mais uma pequena. Mas com este carro até a pequena é longa. Então, ok, quando pernas, quiserem. Não vais fazer mais nenhuma, pois não, abre uma vez. Vamos ver, se chegar ao fim desta, tenta acabar a outra. Já, ele depois ainda tem que fazer esta para ir a... Ah, mas a gente é melhor continuar, só não é amanhã. Ah, não, bom indo, bom indo. Ora, pois é. Então, contai, contai. Olha, o motor vai dar o peido. Ia ser o Fernandes a contar, mas pronto. 3, 2, 1. Então. Então, vá, como deve ser. Vá, Fernandes. 3, 2, 1, siga. 5, 4, 3, 2, 1, go. Keep right, over 80, 3 left, opens. 200, downhill, bumpy. Slowing, turn square left, double cut, rocks inside. Começa logo acima, square left. Into 5 left, very long. Ai, que longa é virar! Square left. Mesmo. Filho da mãe. 50. 5 right, open 6 of a small crest. 70. 6 left of a small crest. 170. 3 right, extra long, that tightens. He stumbled left, very long. Ui, captei! Oi, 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 to keep middle of 100. 4 left long, tighten short 3. 90 over bumps. 3 right tightens. To crest, into flat left to keep middle of a bump. 70. 4 left tightens. 30. Short 3 right, into 5 left. Into 6 right bump. 4. Into 5 left long tightens. Into 5 right, opens. 60, flat right, into 5 left. Into 6 right, opens and tightens. 5 right long of a crest, keep in. 60, slowing short, 6 left. 50, open heavy left. Long and opens. Morreu. Tightens. Não, mas ficou parado para uma subida. 30, right, uphill. Eu consegui pôr o carro por um monte abaixo. 40. E ele fez recover, mas right, já está andando outra vez. 40. Short 4 right. 50. Caution, only 3 left. Keep in of a crest. Opens. 70. 5 right tightens. Into 6 left of a crest. Keep in. Into 6 right. Tightens long. Into 3 left long. Tightens of a crest. 100. Short 6 left. Into short 6 right. To keep left of 120. 6 right. 40. Caution, 6 left of a bump, tightens narrow, to 6 right, 70, bumpy, 6 left, into short 5 right, into short 4 left, keep right of a 80, keep left of a bump, into short 3 right, and 3 left, tightens of a crest, neat, into 4 right long, tightens, into short 5 left, 100, 6 left, tightens, 4 of a dip, 60, 2 right, into 1 left of a crest. É um velho aqui este. Caralho, de carro está sempre a cair. Foda-se. 4 right tightens, 2. Vai ele outra vez. A caution, 1 left, deceptive of a crest. Acho que eu entrei a minha classe. Into 4 right, open 6, very long, caution tightens. Into deceptive, 1 left, over small crest. And 3 right tightens, 2. Don't cut. Into 2 left long. Don't cut. 60. 4 right. Tightens over small crest. 70 over bumps. 5 left long. Over crest. Opens. Keep middle of a long crest. 60. Keep right. To keep middle of a crest. To dip. And keep right. Into 4 left. Opens long. 70. Short 6 left and short 4 right. Caution, keep right of a 70, 3 left. Keep left of a 80, 3 right tightens. 70, 3 left, caution tightens over crest, keep in. 5 right, tighten short 4 over crest, bump 30. Short 5 left, into 6 right. Slowing, keep left of a crest, 2 right, opens. 30, 3 left, opens very long.
60, early 4 left of a crest long, caution Titans pass lane. Já está. Into 6 right, with finish, 60, já está. Keep right of a crest. Só me despistei duas vezes agora. Eu nem me despistei, vê lá, mesmo assim para mim. Onde é que fizeste, seu desgraçado? 4-24. 4-16. Mas assim não perdi muito. Mas aposto que o Moisés ganhou para aí por 2 pontos. Podes comer, que os dois já boa. Sei, já não... Vejam-me quanto... Digam aí quanto tempo é que tem no total. 22-38, 100. 22-38, 8. Não, eu estou 22-38, 100. 130. Tenho 5 segundos para ganhar para vocês. Tinhas. Siga para a reparação, é. Se for. Claro. Manda um minutinho para aqui, faz favor. Ainda estás a andar? Estás a conseguir fazer? Estou a tentar subir esta merda. Vai em 16 minutos 45. O que vale é que o da Grécia é no outro servidor, senão. Para outro lobby. Ora, bora, reparação, é. Reparar o veículo. Reparação não concluída. Este caralho deste carro, mas sai-me sempre da frente, é horrível. Ah, já está aí a arranjar desculpas, mais uma vez. O body kit não vai ser arranjado. Não, isso não faz falta, isso só está aí para inglês ver. Literalmente, no meu caso. Tá bom. Estou todo partido, caras. Pneus. Vamos falar sobre isso? Tu não estás todo partido, só não tens é pneus. É não estou todo. O meu carro está todo fodido. Porque não tens pneus. Olha, vou carregar no começar. E aguardo a vossa. Starts 6 left, opens extra long, good luck. Não querem esperar por coisa? Pelo quem? Pelo abriu? O abriu nem sequer começou outro centro. Ele ia bem no segundo? Foda-se. Ele está a andar só com dois pneus, caraças. Vai, eu já estou pronto. Eu quando também. Quiser. Então espera aí. Tenho okay. Que ir fazer o jantar, então aqui um bocado. Ah, vamos embora. Podemos sempre fazer a Grécia na segunda parte. Exato. Comemos e a segunda parte. Sim. Pode ser. Ok, estou à espera da contagem. Só não, pode ser agora, mas é. Então sou eu, vá. 3, 2, 1, bora. 5, 4, 3, 2, 1, go. 6 left, opens extra long, caution slow in turn, 1 right, uphill. Opens, 4 right, very long, tightens 3, extra long, keep in, tightens of a small crest. Não é? Into 3 left, tightens, and keep right, into 3 left, very long, tightens, and 4 right, very long, tightens, ditch outside. Valeta tronco. Slowing, three right. E dentro da valeta square também. Right, don't cut. Já foste. Não. Sai da valeta, caras. Into six left long. Esquerda para aqui. Olha, não é para aqui, é para o outro lado. 130. Nice. Pois é, já vai lá à frente. Eu já estou a chegar a acabar. Calma, into 5 left, caution, tightens. Narrow shots, three right. 6 left, very long, tightens, 3 long. 40, 1 right long, don't cut rocks inside. 30, 4 left of a crest, 50. Short, 2 right of a crest, rock outside. 60, keep left of a small crest, into 3 left of a dip. 90, 3 left long, don't cut rocks inside. 80, of a bumpy crests, short 6 left, into 6 right tightness, 4 of a crest, very long, 50, short 4 left past junction, keep right of a jump, into 6 right, into late 5 left of a crest, don't cut,
Titan, keep right of a jump. 70, slow in 4 right of a crest. Oh, man. Titan, sudden 3 left. Já disse ao longo, yeah. Very long rocks inside. 40, descend 3 right, Titan, mas, of a crest. 3 left, 4 tipo, right. Visita do doutor. 4 só, left past junction. Into slow 3 right, very long. E a vala inside. Também. And slowing for right, right into turn, sudden square left. Bora. Open hip in right, bom. Don't cut rocks inside. Uma caga para as rochas, bora. Into 4 left, Titans. And 6 right. Into 5 left of a crest, and very long. Into caution, 2 right. And 3 left, Titans, 2. Two right, very long, don't cut rocks inside. Ei, eu fui mesmo contra as rochas. Deve ser é uma questão aí. Por dentro de uma curva. Já, por dentro. Mas um gajo nem vê. Despeca a última, não seja à noite. Porque a gente vai lá. And 3 left long, Titans, opens over small crest, 60, 2 right, opens long, and 2 left long, opens, 6 left, and long crest, and sudden 4 left, and 3 right, slow in 80, 4 left long, 40, turn early, 1 left, Titans. 90. Keep middle of a crest. And stay middle of a 60. To keep middle of a jump. 60. And left tightens 3. Extra long. 70. Small crest into 3 right tightens. 70. Early 4 right of a crest. 110 downhill. Slow in 3 right long. Tightens past junction. Don't cut. And 5 left long, Titans keep in of a crest, into short 5 right, stay middle over 190, slow in 6 left at logs into 6 right, 40, caution 3 left, Titans keep in, into short 6 right, and 4 left, and 6 right, 60, 3 left keep in long, 40, 3 right long, opens, keep right over 80, 6 left over bumps, into flat right, 70, keep middle jump, 60, caution, 4 left, slow in 60, olá, tronco. 2 right, tightens 1, very long, tightens don't cut, and keep middle of a small crest, into fast 3 left, 50, 3 right long, tightens give in, into 4 left long, and 4 right, opens and tightens past junction, 40, caution deceptive, 3 right tightens of a crest, and 1 left, very long, keep in, into 5 right, 70, 6 right of a long crest tightens, 100, past logs, 6 left, extra, extra long of a crest, 130, keep middle of a jump, to find right of a bump, 80 past lay-by, left, 60, right, não, 50, 6 left, 50, keep middle of a big bump jump, lugar, 60, caution, 6 right, long time shot, 2, into 2 left, extra long, opens demorou mais esta que vocês a fazer 3, não é? 6 right, opens 50, tem 24, 3 right, tightens, keep in, olha, fui em frente, to keep left of olha, 2 segundos a fim de Manuel, right, tightens, caution, 6 left, very long, tightens, heavy left, não. Extra long, tightens. Ainda bem que isto não grava os replays, não tinha right long. 50, caution shot, 3 left of a crest, and unseen hairpin right, extra long, opens, to keep middle of a small crest, into 3 left, opens, 140, keep right long jump, and slow in 6 left long, don't cut, into 5 left tightens, 4 of a crest, 40, flat right, into 5 left of a crest, opens and tightens, 3 left long of a crest, and flat right of a bump and dip, caution 70, turn, 3 left tightens, don't cut,
for right for Josh. Ai, não, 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 não. 80. Ia matando agora os six programas. Right. The four left don't cut, tightens long. Oi, ai, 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 ai. Também ia matando os dois. Six right, very long, yeah, tightens. Vim encontrar as rochas, bem claro. E agora estou preso nas rochas. Foda-se! Ah, já sei onde é que é. 50. Oh. Right of a small crest. Dá, 70. For right of a crest. Opens long. To keep middle of a crest and flat left. 50 past logs. Small crest. To flat left. 160. A caution jump into shots. Three left. Don't cut. 50. For left tightens. Ai, ai! 60. Puncher on front left. Water temperature is getting really high. It could ruin the engine. Pronto, aparentemente também furei o pneu. É, você pode. 6 left of a crest, very long caution, tightens. Into 2 right. 1 left long, don't cut. Opens 3, very long, tightens at end. And keep right into 4 left. Puta opens rocha. To keep middle of a long crest. 70. 6 right of a crest. Mas calma, fazer um monte de calhaus ali a propósito. 80. Pois é, acho que flat right. Daí já, pois é. Já. Realmente fez uma que só fiz um erro e nem perdi muito tempo. 16. 6 left, open. É um final. 60. Keep middle of a crest into short, 6 left. Caution slow in 100 downhill. Caralho. Small crest and 2 right turns. Ai não, uma dois! Ai, uma dois! Right. Don't cut! Furada. Isso! Vira, caralho! Já acabei! Into 6 left. 9, 10. 5 left. Finish. Ai, estou quase no 9, 9, 10. Anda, caralho! Titans 3. 9, 10. Caralho! To stop. Quanto é que vocês têm? Sim, tenho o carro todo fodido. Quanto é que vocês têm no total? Espera aí, ainda está a bater. 31-49. Já passei, 31-09. Boa. Filho da mãe, vai voltar outra vez a ganhar por meia dúzia de segundos. Por meia dúzia de segundos? 31-54. Quanto é que tens? Quanto é que tu disseste? 31-54. Ah, 31-09. É mais de meio segundo, ó Prates. Não é por 31-49. No final a gente vamos ver. É. Se bem que sem chuva eu não costumo fazer tanta cagada. Então que chova a potes, os rallies. Que eu ando devagarinho ao menos não bate. Pior é que eu ando devagarinho e bato na mesma, foda-se. Eu também, já bati muita vez. Olha para aquele carro do start 40, 3 right opens, 6. Mais uma longa? É, sim, para tens lá a próxima vez ao Peixoto para pôr as curtas com os carros lentos e as longas com os carros rápidos. Agora conta aí, Moisés. Moisés. É só ver, é fumo. Também eu. Já estão os dois prontos? Eu estou. Eu estou. Espera. Tenho que despir o casaco, espera aí. Ui, que ele agora vai despir o casaco. Pois é, já foste. Epá, eu tenho é que trocar a merda. Não, da caixa. Eu estou fodido, mano. Esta caixa do G27 está-me a saltar as mudanças. Elas estão engatadas e saltam fora, filha da puta. Também ia bater como tu bates, estás à espera. Pois. Também é um gajo, ele deve ser assim, a pôr as mudanças. Não, por acaso, até sou muito bosta. Não, a bater, mas é no carro. A bater com o carro mesmo. Não convite o Gil a trocar de mudanças, caralho. Caraca. Por acaso, até sou dócil a meter as mudanças. Comparado com um gajo que eu vi a fazer um review, que ele quase que martelava aquela merda. Então vá, estão prontos? A primeira vez que experimentou o G27, aquilo estava preso à mesa e foi parar ao chão. Caralho! Então vá, 3, 2, 1, travão. 5, 4, 3, 2, 1, go. 40, 3 right, open 6, very long, tightens 50, 5 right, slow in 40, turn square left, don't cut. Opens and tightens. 2 left. Olha, foda-se, estão. Só que era mais à frente. 110 uphill. Pois é, já deve ir lá no right. 100. Já estou a chegar ao terceiro setor. Flat right of a small crest past junction.
17, keep a lower crest. 30, short three right, and keep left into three right long, don't cut Titans, open air bin right. Ui, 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 não! 3 left. Keep right of a small block. Agora ele vai fazer a valeta, mano. 4 right. Keep left of a 60. Oh, pera, assim não faz a luta. Flat right. Into flat left of a jump. Tem que fazer a curva por crest. 90. 6 right of a crest. Ah, mas perdi mais tempo. Agora passei o próximo left of a crest long. Titans of a crest. 80. 6 left of a small crest. 50. 6 left of a bump. 60. 6 right long of a crest. Stay middle of 130. 6 left extra long Titans. 70. 3 right Titans. Don't cut of a dip. And 6 left extra extra long Titans. 4. Slowing keep right of a 60. 4 left Titans. Into turn 3 right. Don't cut. 4. 60. Keep left of a small crest and dip. Three right Titans of a crest. 50, right of a crest. 70, three left of a crest. Pass Labour E. Open. Que estúpido, meu. Is the engine okay? 50, six right long and six left long. To keep middle of a jump. 80, six left onto crest. And three right long Titans. Into sudden, two left long Titans. One, very long Titans. And 6 right. 60. 4 left long Titans. Into caution hairpin right. Extra long. Open 6. Extra long. Ah, it's the sudden. Sudden. 30. Early 4 left of a crest. 60. Epá, eu nunca sei onde 6 são right. Into 3 left long. Keep in. And 4 left long Titans. Into 3 right long. Titans 2. Keep in. Into 3 left, opens 100. Keep left of a jump and 6 right. 50. Early 4 left of a crest long. 70. Flat right. Into 6 left long of a crest. 50. Keep middle of a jump. 70. 6 right. Extra, extra long of a crest. Keep in. 130 past logs. Caution. 4 left Titans of a crest. Slow in 70, 3 left, Titans of a crest. At a sudden, 2 right long, don't cut. And 4 left long, Titans short 3. 40, 4 left, opens and Titans cross junction. Ali, aplaudo, eh? And 4 right Titans. Into 3 left, keep in of a crest. 50, caution for 1 Titans. And a bump and 2 left long, don't cut, Titans 1. Tem o grande, yeah. 60, 5 right, 70, jump to left, no. Keep left over 70, caution 6 right, don't cut over crest, slow 60, 3 left, extra long Titans, and 5 right, very long over crest Titans, 4 até pequenino até levantar as rodas de trás, left long Titans, é loucura, 30, keep left of a crest, sudden 3 right. 60, flat left, flat right past logs. 170, slowing 4 left long of a crest. To short 3 right. 30, 3 left, don't cut, rocks inside. 100. Left of a crest long. 80. Eu já perdi minuto. 3 left of a crest. 70, 3 right, extra long. Estou a ser um bocado conservador. 90, estou a arriscar muito. Keep middle of a jump, maybe. 100, crest, slowing 70, turn early short, square right, opens long. Titans, 6 of a crest. 80,
3 left, tightens of a crest. And 5 right, very long of a crest. 60. Já tenho, já ouço a correia fazer barulho. Não sei se não é a correia, se é o radiador, mas quando vamos a pôr as caixas. Extreme left, tightens 2. 60. 5 right of a bump, caution tightens 2. Ui, tightens 2, foda-se. Turn 2 left, extra long, tightens of a crest, opens 5. Oh, não era para aqui, caralho, acabou. 30, 4 right. O motor está a começar a mover. And 5 left. Into 6 right, opens very long, caution tightens 3. Já está engasgado. And 4 left long, opens 5. 40. Não, já não tem a mesma right. Força, não. 50. Slow 3 right, tightens 2. Ainda há bocado fiquei aqui. And 2 left, very long, don't cut rocks inside. Olha lá, as pedras que me puderam na primeira passagem. Foda-se. Into 3 left. Tac, tac, right, very long, tightens of a crest. To sudden 4 left. And slow, short 3 right. 30, caution, open heavy left, don't cut rocks inside. 50, turn square right. Into 4 left, opens 30, 3 left long, don't cut, ditch inside. Into short 4 right, 4 left. Ora, right, captei na puta da valeta, mano. Foda-se! Right, mais very long, turns 3, don't cut rocks inside. Into 6 left, opens of a crest, 60 over dip. Keep middle of a crest, a sudden 5 right, don't cut. Into 6 left, vai, of a bump, essa merda, bora. 60, keep left of a jump, into 5 right, tightens of a bump. 6 left, very long, caution, dá para cortar a valeta, corta-se na valeta, bora. Into 5 right, bora. 40, keep middle of a crest, 40, 3 right, don't cut. 80, 4 right, tightens of a dip, opens. 80, caution, 2 left of a crest. 50, 4 right, tightens of a crest, don't cut. 40, 1 left, very long, don't cut rocks inside. Into 5 right, extra long, tightens. To keep right of a 80, 3 left, and 5 right long, 40. 4 left, opens of a bump, into 4 right of a crest long, 100 of a bumps, 4 right, very long, 80, 6 right long, into flat left, and 6 right of a crest long, tightens 5, 40, 5 left long of a crest, opens tightens 4 long, don't cut, is the engine okay, 100 of a bumps. Right of a bump, 130 downhill, caution slow, 4 right long, tightens, into turn, square left, don't cut, opens, 3 long, 40, 4 right, tightens, ditch outside, into 3 left, extra long, caution, tightens, and 2 right, extra long, tightens, and keep left into short 2 right. Left long, tightens 3, extra long, opens 50, turn 1 left, give in. Into 6 right, extra, extra long, over finish. Acabei. Tightens 4 right to stop. Hã? Captou-se tudo. Já. Ganhaste? Quanto é que fizeste? 34. Ah, pois, eu tenho mais as penalizações, que fiz com o 940. Tinha com graças. E uma penalização de 9 segundos, de 8 segundos, ainda mesmo assim, mesmo assim fiquei a 4 segundos de ti. Porcaria do carro vai. Quanto é que vocês fizeram? 9,34. Hã? 39? Ai, fiz 10,16. Puta do furo. Está fácil, já verdeste, mas é agora. Olha que não sei se geral, me passaste. No geral. Passei, 41 qualquer coisa, já saltei. 41,29. 41-26. Já não me lembro. Se calhar não passei. Se calhar fiz para aí 41-28.
Mas deve estar um bocadinho à frente. Eu acho que sim. E daí não sei. Eu ando bem devagar com estes carros, claramente. Andamos todos, que eles também não andam muito, cara. Ah, mas o Tom anda mais devagar com o vosso. 3 right opens. 6. Very long titans. Good luck. Olha, já estou pronto, eu. Bora lá acabar o último, que é uma coisa qualquer. Esta foi mesmo estúpida, foda-se. Você não pode esperar muito, mas eu gostei de dormir, caralho. Yeah. Tá, estou pronto. Também eu. Conta lá, pratos. Outra vez, eu. Ah, 3, 2, 1, travão. 5, 4, 3, 2, 1, go. 40, 3 right, open 6, very long, tightens. 50, 5 right, slowing 40, turn square left, outra don't vez. Cut, opens and tightens, 2 left. Agora não me engano. 110, uphill, flip right, 100, front right of a small crest, past junction, 70, keep middle of a bump jump, 70, flat left, into 6 right, extra long, 100, keep left of a small crest, 80, 6 left of a jump, keep in, slowing 100, keep middle of a crest, 30, outra vez, right, sitio. And keep left into 3 right long, don't cut tightens, open air bin right. 3 left, keep right of a small bump, 50, keep left of a crest, 50, 4 right, keep left of a 60, flat right, olha, flat left of a jump, 60 of a long crest, 90, 6 right of a crest, 60, caution, 5 left of a crest long, tightens of a crest. 80, 6 left of a small crest, 50, 6 left of a bump, 60, 6 right long of a crest, stay middle of 130, 6 left extra long, tightens, 70, 3 right, tightens, don't cut of a dip, and 6 left extra, extra long, tightens, 4, slowing, keep right of a 60, 4 left, tightens, into turn 3 right, don't cut, 60, keep left of a small crest and dip, 3 right, tightens of a crest, 50, 5 right of a crest, 70, 3 left of a crest, pass lay-by, opens, 50, 6 right long, and 6 left long, to keep middle of a jump, 80, 6 left onto crest, 3 right long, tightens, into sudden, 2 left long, tightens, 1, very long, tightens, and 6 right, 60, 4 left long, tightens, into caution, right, extra long, open 6, extra long. O meu acelerador está cheio. Não, o chão debaixo do pé do acelerador. 30. Left of a crest. Qual é que este carro deve travar muito? 60. Para aí um bocadinho e corta o pé. Into 3 left long, keep in. Então não pares, corta sem parar. É o que eu vou fazer. Into 3 right long, tightens 2, keep in. Não vai, não vais cuidar desse pé da seleta. Fotos toda. Into 3 left, opens 100. Keep left of a jump. And 6 right, 50, early 4 left of a crest long, 70, flat right, into 6 left long of a crest, 50, keep middle of a jump, 70, 6 right, extra, extra long of a crest, keep in, 130 past logs, caution, 4 left, tightens of a crest, slowing 70, 3 left, tightens of a crest, a perder tempo para dar com pau agora. 40, tava a dar, tava na tomba. Right tightens. Into 3 left, keep in of a crest.
50. Caution for right tightens. Step up and two left long. Don't cut. Tight one. 60. Five right. 70. Jump into flat left. Opens. Keep left over 70. Caution. Six right. Don't cut over crest. Caralho. Já acabei. 4-3. Slow in 60. Three left. Extra long. And five right. Very long. Crest tightens. 60. Five left long. Tightens. And five right. 30. Keep left over crest. Sudden three right. 60. Flat left. Flat right past logs. 170. Slowing four left long of a crest. Just a shot three right. 30. Three left. Don't cut. Rocks inside. 100. Five left of a crest long. 80. Three left of a crest. 70. Three right, extra long. 90, middle of a jump, finish. 100, finish. To stop. 5:40. 5:40. Fiz 5. Vai 5 vezes, já nem sei. Este carro partiu sabe o que é. O tempo todo, coitadinho. Isto é o último, não era? Quero ir comer. Quanto é que vocês têm? Espera aí. Espera aí. 47.09 e estou em 8º. Incha, vai buscar. 47.09? Sim. Cá está à minha frente. 47.12. Ah, graças! Tem que andar a restadeira. Realmente o carro faz muita diferença, eu consegui recuperar o minuto que perdi. Foda-se, ainda ganha bastante. Que lugar? Estás a que fizeste quanto? Eu estou agora com 46.31, acabei. Isto 46.31? Sim. Daí dá para. Okay, sexto. Dá para. Sexto, a gente está em décimo, meu caralho. Foda-se. Eu estou em sexto, estou em sexto. Mas realmente o meu carro por acaso não tinha danos de motor e parece que nestes carros faz muita diferença, que vocês perderam muito tempo neste. O carro era em primeira, era toc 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 toc, era em segunda, era toc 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 toc, a quarta nem entrava já. Epá, eu se não fosse aquele furo estava exatamente no mesmo sítio, porque... Olha, eu estou em décimo. Pronto, estou em décimo, tu estás em nono. Vou sair, daqui nada mais, mas vê lá se despachas ao Moisés, que a gente tem de ir dormir. Pronto, eu faço uma coisa mais simples, não faço a lasanha.